Fala rapaziada, beleza? Começando mais um vídeo. Hoje aqui dentro do carro, um cliente deixou comigo, fui buscar na casa dele na verdade. Fui buscar, esse carro tá resolvido, o problema. Problema simples, o que acontece? É um Ford Focus 2016, 31.050 quilômetros. A data 22/2, 15 horas eu tô voltando lá pra oficina. E resolvi. Então eu vou contar para vocês qual é o problema que o cliente reclamou para mim. Ele disse que depois de uma viagem, ele gastou 7 tanques de etanol para poder fazer essa viagem. Então ele tem esse carro desde zero, desde 2016. Nunca tinha acontecido esse barulho, esse defeito entre aspas, essa falha entre aspas. E ele voltou da viagem e ele disse que quando chegou em São Paulo, ele abasteceu, encheu o tanque com gasolina. Olha o tanque onde tá. Ele me entregou o carro, deixa eu ver se dá para dar um zoom, mas dá para ver ali que tá 1/4, exatos, um pouquinho acima de 1/4. Então, ele me entregou o carro com meio tanque, eu tô rodando até agora, já tá resolvido o problema, mas ele achou que era câmbio, porque é um carro com câmbio Power Shift aqui, ó. Power Shift, ó. Calça rasgada, tudo fodido indo trabalhar. Mas beleza. E aí, ele deixou comigo. Ah, Renan, eu não sei o que pode ser. Eu não sei se é combustível. Eu não sei se é câmbio. Eu tô com muito medo. Não sei se é vela. Não sei o que aconteceu. Coloquei gasolina. Começou a fazer esse barulho. O barulho acontecia o seguinte. Você tá aqui. Vamos lá, vamos andar aqui. Vamos tentar só dar uma acelerada aqui. Que o barulho acontecia quando saía de primeira, mas só quando o carro já estava muito quente. Quando tá tipo muito quente, por exemplo, agora já deveria fazer, mas a gente resolveu o problema. Então, como eu já tô rodando com o carro, vai fazer uns 30 minutos. Então ele parou, na verdade. Já era para ele estar fazendo antes de eu pegar, né? Antes de resolver o problema, já era para ele estar fazendo esse barulho. Mas aconteceu o seguinte: estou aqui rodando tranquilo. Se eu pisasse mais forte, ele fazia como se fosse aquela famosa batida de pino entre aspas, né? Então ele fazia aquela mesma batida de pino ao acelerar. Geralmente tá chovendo. Putz, eu não sei se o áudio vai ficar bom. Começou a chover e eu tinha que fazer esse vídeo porque eu vou entregar o carro pro cliente e não deu tempo de fazer antes, infelizmente, gente. Desculpa aí. Mas é o seguinte, eu vou ter que falar mais alto pra ver se a chuva atrapalhar muito. Eu peço perdão pra vocês aí, mas vou falar até mais perto do celular. Então, ao acelerar, saindo de semáforo, saindo parado e retomada pós-lombada, fazia bastante barulho. Ele fazia esse grilado, como se, por exemplo, você vai subir uma rua de terceira marcha e o carro não sobe de terceira, ele pede segunda e ele grila, ele faz aquele grilando. Esse carro tava com o mesmo problema. Como você resolveu, Renan? Trocando o combustível? Voltando pro etanol? Não voltamos, o carro continua na gasolina. Problema solucionado. Já andei com meu irmão, já andei com o mecânico, já chamei a esposa do rapaz para poder andar comigo, porque ela trabalha aqui perto. Fui lá, busquei ela no trabalho, a gente andou, olha, o problema está solucionado. Se vocês quiserem, a moça e o rapaz, vocês quiserem que eu fique mais tempo com o carro para ter certeza, tudo bem. Se vocês quiserem andar de noite, 10, 11 horas, 2 horas da manhã, se vocês quiserem andar comigo, a gente anda num lugar mais silencioso, para vocês terem certeza. A gente pega a marginal, esquenta o carro, pega um pouquinho de rodovia, a gente anda só para ter certeza que o problema do carro tá solucionado, entendeu? Então, gente, deixa eu andar devagarzinho aqui, eu não quero apoiar o braço, porque senão trepida mais. Então, gente, foi solucionado. Como, Renan, foi solucionado? Tá aí punhetando, enchendo o saco aí, falando um monte e não vai falar a solução do carro. Gente, esse vídeo, agora vamos colocar meta de like, porque trabalhar
dar informação de graça para os outros, não tá dando mais. O governo não deixa a gente trabalhar de graça. Então, Renan, faz um vídeo de graça porque você ganha like e a gente se inscreve no seu canal. Mas eu tô com 104 inscritos atualmente e por enquanto não ganho nada, só passo, são 2.000 vídeos no meu canal, 104 inscritos, 2.000 vídeos, mais de 2.000 vídeos. Então, esse vídeo batendo 10.000 likes no vídeo, 10.000 curtidas no vídeo, eu vou falar qual é a solução que nós aplicamos nesse carro. Não foram troca de peças, não foi troca de peças, não teve nenhuma troca de peça nesse carro. E a gente resolveu, o cliente gastou um pouquinho mais de R$300, o carro está totalmente solucionado. Logicamente, com os R$300 envolve diagnósticos, análises, verificações e testes via scanners, no plural. São 8 scanners que eu tenho lá na minha oficina, fora os scanners das oficinas da rede do meu irmão, mais osciloscópio, mais transdutor de pressão, mais analisador de gases e poluentes. Então, e se o cliente pagasse mais R$150, eu levaria para o teste no dinamômetro na nossa unidade da Vila Leopoldina. Mas o cliente não aprovou. Tudo bem, está escrito no relatório, está escrito muito bem descrito, tá no WhatsApp, tá tudo bem informado. Então, gente, deixa o like que eu falo para vocês como eu resolvi. Não estou dizendo como resolver todos os casos. Tem que deixar bem claro para as pessoas, quando elas se fazerem de doidas, não conseguir se fazer tanto assim. Pode se fazer de doido, mas não vai conseguir tanto. Então, neste caso, neste Focus, aconteceu isso, nós resolvemos dessa forma. E também tem outro problema nesse carro, que depois eu vou contar para vocês. E também tem um outro problema num Corsinha Joy Hatch 2007, que também resolvemos hoje. De um carro que eu peguei sábado, 8 horas da noite, eu fui no condomínio do rapaz, busquei o Corsinha dele, acabou de comprar um Corsinha, batendo, depois trocou óleo e filtro, o motor mudou completamente o barulho do motor, o motor virou outro. Andei com ele 70 km antes de levar o carro para a oficina, queria andar para ver se o carro ferve, se acende luz de óleo, vamos andar bastante, para não ter problema, para depois falar, rodou pouco, não rodou, Renan nem testou o carro. Não, vamos testar muito bem antes, com o tanque, com o mesmo tanque, com o tanque cheio, vamos rodar muito bem. Depois vamos resolver o problema do carro, vamos andar de novo mais uns 50, 100, 500 mil quilômetros com o mesmo combustível que está no tanque, e a gente vai andar para poder ter certeza que resolveu, para não ficar aquele, mal entrega o carro, o cliente já tem que abastecer. Não, vamos entregar o carro para o cliente rodar bastante, uns 200, 300 quilômetros ainda com o tanque, para realmente tirar aquele famoso desencargo, que eu nem entendo, nem sei se existe isso, desencargo de consciência. Enfim, então Corsinha também, eu faço um vídeo depois para vocês falando como resolvemos. Esse carro aqui tem um outro problema que também nós resolvemos, que eu vou finalizar esse vídeo, mas deixa o like que eu falo para vocês, vou dar uma ajuda. Aí, chegando em casa, vou ver se eu tomo antes de comer. Eita, tem alguém me ligando aqui no outro celular. Tá, então vou ver se eu chego em casa, tomo um banho, janto, faço alguma coisa, dou uma corrida, sei lá, e faço vídeos para vocês falando de outros casos que nós pegamos. Faz bastante tempo que eu não faço vídeo para vocês, então eu vou pegar lá, vou ver se eu gravo uns 15 casos de uma vez. Numa noite só eu vou ver se eu gravo uns 15 casos e mostro pra vocês, tá bom? Tô aqui na Sabaral, eu tenho que fazer o retorno pra voltar pra oficina. Eu me empolguei, burro, mano. Eu tenho que ir sentido Santo Amaro, o que eu tô fazendo aqui, meu Deus do céu, puta trânsito. Então, gente, é isso. É nóis, tamo junto, um abraço e até a próxima.